Bom dia a todas, bom dia a todos que estão aqui acompanhando esse programa, nos acompanhando aqui na nossa TVPT. Nós estamos aqui na nossa Jornada Nacional de Formação Cultural do PT, Ideias para Vencer. Essa é uma iniciativa da Secretaria Nacional de Formação do Partido. Eu sou Lindivaldo Júnior. Hoje nós vamos dialogar sobre participação social no campo da política cultural. O nosso tema é cultura e participação social. Portanto, deve ser um momento gostoso. A gente vai dialogando. Nós estamos aqui com duas convidadas e um convidado. A nossa convidada Berenice, a nossa convidada Margarete Moraes e a Milton Pereira. São três pessoas importantes na história do nosso partido, três pessoas fundamentais para a construção de políticas culturais no seu jeito, no seu lugar, a partir da sua história e colaborando de forma coletiva com o partido ao longo desses anos. Então, nós estamos aqui com iniciantes, nós estamos aqui com pessoas experientes e gente da maior qualidade em termos de construção de política cultural para o nosso país. Então, gostaria de desejar aos nossos convidados e convidadas, Berenice Simões foi secretária de cultura, é secretária de cultura do PT de Rondônia. A Milton Pereira, muita gente já conhece, ex-presidente da Fundação PCU Abramo, um militante do PT das antigas, vamos dizer assim. A Milton Pereira, o Pedro Tierra, né? O poeta. Então, a gente está aqui também com Margarete Moraes. Margarete, tive a oportunidade de conviver com ela, na nossa relação com o Ministério da Cultura. Ela é ex-vereadora de Porto Alegre, ex-secretária de Cultura do município de Porto Alegre e tem contribuído com o debate também por dentro do nosso partido. Então, essa jornada tem um objetivo de preparar nossos pré-candidatos e pré-candidatas. Essa é mais uma etapa. A nossa Secretaria de Cultura do PT realizou um outro encontro super interessante que tratou das três dimensões da política cultural. E com esses debates, nós pretendemos ajudar não só candidatos e candidatas, mas também ajudar os membros do GTS, a pessoas que colaboram com as campanhas, os coordenadores. Então, aos coordenadores de campanha. E quem quiser ter acesso aos outros debates, às outras oficinas, encontros, que esse processo de formação, pode acessar a TVPT, porque está lá. Então, eu gostaria de dizer que esse é um momento muito especial para todos nós. Essa dimensão da cultura, da participação social, é uma dimensão super importante. A experiência do nosso partido é uma experiência grande nesse campo. Então, ela está, ao meu ver, muito associada à dimensão cidadã da construção da política cultural, debatida na nosso encontro anterior. Essa é a dimensão que tem realmente um impacto no desenvolvimento social do país. No caso aqui, a gente está debatendo muito com foco na cidade, porque essas eleições que nós vamos viver agora são eleições estratégicas, eleições super importantes para o desenvolvimento social e econômico. Na verdade, essa é uma dimensão da participação social que a gente não pode deixar negligenciada na nossa construção de política cultural, porque ela também está associada ao desenvolvimento como um todo, não só econômico, né? Mas ao desenvolvimento social como um todo. Então, vamos escutar, vamos ver e assistir às três experiências aqui colocadas dessas figuras que são caras para a história do Partido dos Trabalhadores e para a nossa organização política. Então, queria ouvir Berenice Simões. Você está aí, não é, Berenice? Pode falar, querida. Fique à vontade, viu? Bom dia a todos e todas. É um prazer muito grande falar para o nosso público petista e principalmente para os nossos candidatos que nesse momento enfrentam
um espaço, né, de disputa política, de disputa de poder, e mais do que isso, que vai levar a voz do Partido dos Trabalhadores para todo mundo, para o Brasil inteiro e para o mundo. Então, é uma honra muito grande, eu espero que a gente consiga realmente contribuir com esse debate e essa formação e informação e também espaço de acolhimento, né, entre nós, companheiros do partido, trazendo o conceito de cultura dentro da participação democrática, dentro da participação popular, como uma prática nossa partidária e também como prática já das experiências de todas as gestões que nós tivemos pelo Brasil afora. E aí eu gostaria de começar dizendo que o Partido dos Trabalhadores em si, ele traz esse conceito, esse foco, essa prática. Não seria o Partido dos Trabalhadores se não fosse a própria defesa da inclusão social, da democracia e a participação social. Então, nós, principalmente da área cultural, estamos vivendo cada vez mais essa experiência dessa inclusão social. Então, conceitualmente, para o PT, cultura é estar junto com o povo e é valorizar cada pedacinho, cada expressão, seja ela do conhecimento tradicional, seja ela do conhecimento formal, e amplia isso cada vez mais quando o Partido dos Trabalhadores coloca como centro a diversidade, né? E aí eu trago um pouquinho isso para a nossa experiência amazônica, colocando assim que dentro do nosso partido a gente já concebe o conceito de culturas, né? No plural, principalmente na região norte, que abriga inúmeras nações e povos indígenas, né? Povos da floresta, com seus saberes específicos, com as suas demandas culturais específicas, dentro desse turbilhão onde eles sempre vão encarar a gestão do colonizador, né? Até hoje, ainda os povos indígenas tenta dialogar. E aí o Partido dos Trabalhadores é pioneiro nessa gestão de incluir dentro do seu conceito toda essa diversidade, todo esse emaranhado cultural que o Brasil é de grandes proporções, né? Isso não é pequeno, isso é muito grande. Então, eu penso que é essa forma de governar, esse jeito de incluir e de ouvir a todos, culturalmente falando, ele vai evitar essa invisibilidade. Por isso que é importante. Ouvir e ter a participação social de todos garante a visibilidade de todas as culturas, de todos os povos, de todos os seus fazeres e saberes, né? Então, eu gosto de estar sempre pautando essa questão da visibilidade, porque é na visibilidade que esse conceito se torna prática, né? Prática política de inclusão e de trazer para dentro da nossa gestão a demanda de todas essas pessoas, de todos esses povos, de todas essas comunidades, com a sua voz, né? Com o seu saber, com o seu conhecimento múltiplo e também com a sua arte, né? Cada expressão artística de cada povo desse é uma diferença, né? É um marco, é uma presença importante para a construção desse mundo cultural tão rico que é o nosso Brasil e que, nesse momento, os nossos candidatos a vereadores e prefeitos vão fazer a defesa e estão conosco discutindo, né, se inteirando para levar essa mensagem da grande diversidade cultural que é o nosso Brasil, que é o nosso espaço, né, de disputa de poder também, num momento diverso, onde a cultura é extremamente afrontada. Então, se a gente tomar como base que uma das primeiras iniciativas do governo autoritário que se encontra hoje no Brasil foi destruir e destituir o Ministério da Cultura, nós conseguimos entender
como, nesse momento, é importante fazer o ponto de vista da defesa das ideias do Partido dos Trabalhadores do ponto de vista cultural. Então, eu deixo aqui, agora, para os meus colegas continuar aí, essa conceituação da forma petista de governar com essa participação social. Então, obrigado, Berenice Simões. Fiquei com medo de ter dito alguma coisa errada no nome de Berenice antes. Berenice é secretária de Cultura do PT de Rondônia. Então, a sua experiência amazônica é muito importante para nós em termos de diversidade cultural. Realmente, você é uma guerreira, assim como toda essa turma que faz a Amazônia, né? Toda essa diferença que a gente tem naquele espaço todo, um território enorme e que tem muito a contribuir com o país como um todo. Então, gostaria de passar para Milton Pereira. Com você, Milton, pode falar. Obrigado, Lidivaldo, companheiras e companheiros. Eu quero, em primeiro lugar, dizer que estou matando saudade de vendo Margarete aqui na minha frente, depois de muito tempo que a gente não se vê. Saudar a intervenção da Berenice, que foi ótima, objetiva. Agradecer ao Márcio por ter feito esse convite. O Márcio está nos ouvindo aí, para discutir essa questão que é de fundamental importância para um processo que eu considero de reconstrução dos laços entre o PT e a sociedade brasileira. E eu queria começar com uma provocação para vocês que estão me ouvindo, para vocês que vão para a rua para fazer campanha, aqueles que puderem ir para a rua, porque agora as campanhas têm que ser mediadas em grande medida por esse instrumento que nos serve agora, né, para realizar essa reunião, em razão dessa tragédia agravada pela irresponsabilidade do governo fascista, que é a pandemia do Covid-19. Mas a provocação é a seguinte: você que vai para a rua tem que refletir sobre isso, companheiro e companheira que vai ser candidato a vereador, que vai ser candidato a prefeito. Nós temos que constatar uma realidade que é extremamente dolorosa para nós e, por isso, tem que ser encarada de frente. A extrema-direita entendeu como central a batalha de valores na sociedade. As esquerdas, nós entre elas, em grande medida ainda entendemos a cultura como diletantismo. E olha que eu me dirijo ao meu partido, eu costumo dizer que eu sou do PT antes do PT nascer, e nós formulamos um conceito, um documento lá atrás, que ancorou as propostas do Lula em 2003, que o PT nasce como um fato político e cultural simultaneamente. Nós somos isso. O PT ele entra na cena política brasileira modificando comportamentos, introduzindo um elemento novo no debate da política cultural do país, no debate do final da ditadura, que a ditadura já estava em declínio, né? Que é a participação popular. Esse elemento é um elemento central. No entanto, ao longo desses 40 anos, nós não avançamos, apesar da vasta experiência que acumulamos, para, nós vamos abordar isso no segundo bloco, em que nós vamos tratar efetivamente, né, das
propostas concretas acumuladas pelo partido nas diferentes instâncias, seja no município, seja nos estados, seja quando a gente chegou ao governo nacional. Mas eu volto, então, a fazer esse contraponto. Hoje nós estamos mergulhados numa batalha radical em que a extrema-direita tornou central a questão da cultura para destruir aquilo que o Estado brasileiro, pelas mãos das esquerdas e mesmo pelas mãos dos liberais clássicos, construíram. Então, a primeira, no ato de posse do governo fascista, ele trata de extinguir o Ministério da Cultura. E nós sabemos hoje o que ocorre na Fundação Palmares, nós sabemos hoje o que ocorre na Biblioteca Nacional, nós sabemos hoje o que ocorre na Cinemateca, enfim, quer dizer, é uma metódica política de destruição dos instrumentos, os instrumentos de política cultural. E nós, das esquerdas, aos poucos deixamos, e eu incluo o PT nisso, por isso o momento da campanha é sempre um momento oportuno para a gente recuperar impulso, recuperar sensibilidade. Nós deixamos de debater os valores e nos concentramos no debate da gestão, no debate da economia criativa, no debate da economia da cultura. Então, nós, em grande medida, nos comportamos à frente dos governos apenas como gerentes e não como dirigentes de uma política pública transformadora. Então, essa autocrítica ela é necessária para que a gente, nesse momento de desafio que se aproxima, que é a disputa das prefeituras, das câmaras de vereadores, a gente possa efetivamente imprimir a nossa característica de partido com vocação transformadora. Nós estamos conversando hoje às vésperas do centenário do Florestan Fernandes, uma figura memorável para o partido, memorável para a intelectualidade do país. E o Florestan, lá no começo do PT, antes do processo constituinte, quando a gente debatia qual seria a proposta do PT para a constituinte, ele nos fez a seguinte pergunta. O PT deseja ser um partido da ordem ou um partido contra a ordem? O PT quer ser um partido de inclusão dentro da ordem ou ele quer transformar a ordem capitalista? Nos perguntava o Florestan. Então, nós estamos endivados diante desse desafio, certo? Nas nossas campanhas, nós temos que voltar a colocar a digital do PT, um partido de vocação transformadora, democrática e socialista. É isso. Obrigado, Hamilton. Nós estamos aqui nesse nosso encontro muito satisfatório em reencontrar algumas pessoas importantes na história do nosso partido, debatendo participação social, participação na área da cultura. E nós aqui, com a Milton, traz para a gente muita responsabilidade, né, ao lembrar a vocação revolucionária, vamos dizer assim, do PT, o aspecto da mudança necessária para que a gente não sejamos apenas gerentes nas políticas, mas nossa tarefa transformadora. Eu lembro, Hamilton, que, dialogando com você, que
ao longo desses anos, os modelos de participação social do PT trouxe para o cenário alguns setores da sociedade antes ou pouco envolvidos na participação social, como as comunidades tradicionais, né? Nós conseguimos, nos governos do PT, trazer, cunhar conceitos, inclusive conceito de participação social e o conceito de comunidades tradicionais, o que para a gente trouxe a participação efetiva de comunidades tradicionais de matriz africana, que é um negócio riquíssimo que o PT precisa ter no seu horizonte e o seu papel. A disputa que a gente está vivendo agora, né? A disputa que a gente vai viver com a concepção de direito. E aí, queria agradecer a sua introdução aqui nesse debate. Eu acho que a gente tem muita coisa para conversar sobre o papel de nós, né, de esquerda, nós do PT. Então, com isso, introduzi a participação da nossa querida Margarete Moraes, que foi secretária de Cultura de Porto Alegre, foi também do Ministério da Cultura. Vivemos juntos momentos de participação social super importante, né, Margarete? Naquele momento de processo de construção do Plano Nacional para a Cultura Afro-Brasileira, vivemos juntos. Sim. E no edital também. Com você, viu? Bem, eu quero cumprimentar a Berenice Simões, fiquei encantada com essa outra realidade que nós aqui do Sul não temos. Eu já conheci um pouco pelo Delson, lá de Belém do Pará, mas muito importante, né, essa valorização da diversidade cultural. Eu estava sábado em uma live junto com o Márcio, fui a primeira inscrita a falar, e eu dizia para ele que o Márcio está fazendo um papel que o PT não fazia há muito tempo, só foi feito pelo Hamilton Pereira, eu disse, quando ele nos levou a conhecer o Brasil, ele percorreu junto com uma turma de gestores ou de intelectuais do PT, o Brasil todo, levando as nossas ideias que resultaram naquele documento e que hoje o Márcio está percorrendo virtualmente o Brasil todo, fazendo a mesma coisa com esse projeto de formação. É fundamental, não é porque o Márcio seja meu amigo, seja daqui, mas eu tenho muito orgulho disso que ele e todos vocês estão fazendo. E também mando um grande abraço ao Cacau, que tem muita paciência comigo para explicar todos os detalhes de como seria hoje. E esse momento está sendo super perfeito, sem nenhum problema. Bem, sobre o assunto, eu quero dizer assim que a gente vive um momento de grande recrudescimento de grupos, de movimentos autoritários no país, e há uma falência absoluta de princípios humanistas, há um ímpeto destrutivo daquilo tudo que foi construído e que faz do nosso país e também da cidade de Porto Alegre um laboratório de políticas ultraliberais, os interesses privados estão acima da comunidade e dos anseios da maioria. Isso existe em Porto Alegre, existe em muitas cidades do Brasil. E a gente acha que a cultura sempre deve buscar caminhos para recriar e para fortalecer a cidadania. A cultura é um elemento-chave de formação cidadã e a cultura também pode fazer com que a cidade seja inclusiva. Nós, aqui em Porto Alegre, nós temos três sugestões de documentos. Primeiro, três sugestões de documentos de base conceitual que tenta assim, orientar e sintetizar a vontade popular como a mais representativa da diversidade, da pluralidade. E nós temos certeza que diversidade é um valor, é uma riqueza e merece muito carinho, muita atenção e muito de novo de todos nós. O primeiro documento é o Sistema Nacional de Cultura, e aqui vai um abraço para o João Roberto Peixe, sempre. E nós aqui em Porto Alegre vamos ter que recriar tudo, mas não quero falar em Porto Alegre, quero só te fazer, já vou entrar no outro ponto. Primeira experiência, eu entrei em junho de 1995, no fim do ano foi feita a primeira Conferência Municipal da Cultura em Porto Alegre, e a gente não tinha nenhuma experiência, então tivemos que concluir em 1996. Eu acho assim, que todas as pessoas, todos os governantes do PT, prefeitos e secretários e gestores de cultura devem fazer uma conferência municipal e daí reestruturar o conselho, se for o caso, e daí tirar todo o plano municipal da cultura a partir de uma conferência que todos os segmentos sociais sejam unidos.
Então, o segundo, também queria falar na Convenção da Diversidade Cultural, que é o segundo documento exatamente, que foi assinado pelo presidente Lula em 2007, o Celso Amorim, lá numa convenção da Unesco em Paris. Então, a questão da diversidade cultural foi muito difícil apoiar isso em níveis internacionais. Isso já foi dito, mas é importante repetir. Eu acho que a gente tem o mesmo discurso, ou pelo menos parecido. É preciso enxergar e revelar aquela arte, aquela cultura que estão ocultos, os povos tradicionais, as culturas populares, os indígenas. Ter um olhar muito sincero e profundo para acabar com o racismo no Brasil, a questão dos afrodescendentes, isso é cultural. Todas as normas, toda a cultura, todas as leis são feitas do ponto de vista dos brancos e as crianças negras seguem morrendo, não apenas no Rio de Janeiro. Então, a gente diz que vidas negras importam, mas está na hora de acabar com esse racismo no Brasil e a cultura tem tudo a ver com essa situação, tem essa responsabilidade também. Ontem foram os 10 anos do Estatuto, né, Afrodescendente e continuam, né? O racismo segue. Então, a gente tem que oferecer os meios para que essas populações que não têm acesso aos bens e serviços culturais, elas consigam criar, consigam difundir, consigam ser protegidas e consigo também consumir cultura, não é no ponto de vista do consumo de criar, mas consigo ler o livro, que o CD chegue às suas mãos, consigo ver a peça de teatro, etc., etc. Eu acho que tem duas palavras que são fundamentais nesse momento, que é acesso e acessibilidade. Sem nenhuma espécie de preconceitos com idade, cor da pele, com a cor dos olhos, com local de moradia, com classes sociais ou com gêneros. O machismo também ainda existe, né, na nossa sociedade, isso também deve ser extinto e isso também é cultural. O segundo documento, o terceiro documento, então, é a Agenda 21 da Cultura, Agenda 21 da Cultura, que ela surgiu assim, em pleno Fórum Social Mundial em 2013, aqui em Porto Alegre, eu era secretária e depois eu saí bem nesse momento e assumi a Câmara em 2013. O Vitor Ortiz participou. Foi um Fórum Internacional de Culturas que aconteceu em Barcelona, tinha mais de 300 cidades e era Barcelona, Porto Alegre, 2004. Porto Alegre é uma cidade pequena, né? A gente tem muito orgulho disso. Então, nesse documento, detalha muito o compromisso das cidades e dos governos locais para o desenvolvimento cultural. Mas não é só cultura, assim, do ponto de vista da arte, que é muito importante, eu acho que todas as expressões artísticas elas devem ser reconhecidas e desenvolvidas, mas é um compromisso cultural com a guerra, contra a guerra, contra o terrorismo, contra a opressão, contra a discriminação, e todas as formas de intolerâncias devem ser erradicadas. Também esse documento fala nas migrações que acontecem, né, de diferentes maneiras no Brasil. Então, a questão do acolhimento, do respeito que a gente deve ter por culturas, por identidades diferentes, pela língua, pelos hábitos, pelos costumes, pelas crenças. E voltando ainda àquele documento que foi assinado pelo presidente, pelo Celso Amorim, ele diz que diversidade é uma característica essencial da humanidade. E se a gente pensar que o Brasil é um país de dimensões continentais, né? Os donos da terra, os povos originários que viviam aqui, os europeus invadiram e depois ainda trouxeram os negros escravizados. Só em Porto Alegre nós temos 24 etnias que formam essa cidade. Então, a gente tem que entender que nós temos que defender e estimular a diversidade cultural, sabendo que a cultura não é estática, ela se move, exige novas formas agora de gerenciamento público. Nós ficamos 16 anos na Prefeitura de Porto Alegre, e depois vou falar na experiência da descentralização da cultura. Nós colocamos Porto Alegre no mapa do mundo na época, e agora nós estamos 16 anos sem conseguir vencer eleições. E eu acho que esse momento
é o momento de virar. É o momento de virada, porque a cidade é a célula, a primeira célula da sociedade. Acho que a gente tem condições propícias para fazer essa virada. Muito obrigada. Não sei quanto tempo eu falei, mas te agradeço por não ter me cortado. É porque está na média, né? As falas não estão se alongando, está na média. Às vezes vai um minutinho, um segundinho já. Mas isso não tem tanta importância, porque a gente vai descontando no outro tempo. E aqui eu também preciso me controlar para que vocês possam falar mais. E aí eu acho é fundamental quando você vai lembrando esses documentos. A gente também estava lembrando de um documento feito pelo PT, né? Aquele documento A Imaginação a Serviço do Brasil. Eu fui a única mulher que assinou ali. Então, a gente tem uma série de documentos, de conteúdo. Você, Margarete, lembra para a gente a importância desses documentos, desde a Agenda 21, a Convenção pela Diversidade, toda uma batalha e a compreensão do governo Lula de dialogar do ponto de vista internacional, focado nessa perspectiva nossa de inclusão revolucionária, como dizia Milton Pereira, uma política pública de fato transformadora, né? E aí eu também aqui deixei aqui do meu lado para lembrar para vocês que a gente foi nessa sequência de construindo teoricamente com a participação social, documentos importantíssimos, particularmente gosto muito desse material, que é um diálogo, um caderno de diálogo sobre o Plano Nacional para a Cultura Afro-Brasileira, que originou, organizado pela Fundação Cultural Palmares, um pouco essa resposta que a gente dá, todos esses documentos temáticos, né, de documentos de áreas setoriais, e essa produção, até Márcio, na outra live, vale a pena a gente dizer que existem produções importantes no campo da cultura nos últimos tempos aqui, e que tem acesso pela Fundação Perseu Abramo, né? Essa publicação aqui tem artigos importantíssimos sobre esses processos de participação nosso, de contribuição. Então, nesse segundo momento, a gente poder ir trazendo toda essa experiência que vocês têm nesse campo da participação social, para que a gente possa, de fato, ir subsidiando, ajudando os nossos candidatos a fazer a leitura a partir do que a gente tem acumulado e inspirar-se para fazer o trabalho na sua cidade. Então, eu gostaria que vocês pudessem trazer um pouco mais de exemplos nessa área da participação social a partir desses conceitos trazidos por vocês, esse de inclusão que Berenice traz muito bem, pensando na Amazônia e pensando no conjunto da diversidade que a gente foi construindo na prática, esse aspecto da política transformadora, do papel do militante petista em construir no seu lugar, na sua tarefa de gestor municipal ou de vereador municipal, de construir políticas transformadoras de fato, né? E é o papel da cultura nesse campo, é importante, e a cultura... A gente está aí num nível de disputa ideológica muito grande na sociedade, e o município é uma experiência fundamental para que a gente possa dizer a que veio o Partido dos Trabalhadores e sua perspectiva transformadora. Então, vamos começar por Berenice. Bom, partilhar as experiências da gente de gestão é muito importante, né? Então, essa forma aqui que a gente está fazendo, essa conversa, essa transmissão, ela é, Júnior, um exemplo, né, desse fazer cultural partilhado, norte-sul, leste-oeste, o Brasil inteiro envolvido, né? Assim como bem falou o nosso colega Hamilton, né? Hamilton, olha, um prazerzão estar aqui discutindo isso com você, partilhando, né? Nosso grande poeta, Pedro Vieira. Olha, é assim, uma admiração, a gente sempre declama seus poemas nos nossos eventos, e é legal ter você assim, discutindo esse conceito, né, de outras partes do país, que a gente é tão igual em muitas coisas e tão diverso, né? Então, partilhar essas experiências de gestão é muito importante, acho que é um passo grande que a nossa Secretaria de Cultura e o nosso companheiro Márcio está aí à frente dessa organização. Parabéns, Márcio, é sempre bem-vindo, né? A gente cada vez mais ter o nosso partido avançando, indo à frente. Eu acho que o Hamilton trouxe aqui
uma situação muito importante, né, uma crítica importante para a gente melhorar essa questão conceitual, para a gente melhorar esse debate de colocar o próprio partido como a diferença cultural, né, a grande transformação cultural que o PT vem dando ao país e ao mundo, né? Nós já somos experiência para o mundo. Então, nesse partilhar de experiências, eu penso que o Sistema Nacional de Cultura foi a grande experiência nacional, estadual e municipal, né? Nós aqui vivemos a nossa gestão essa experiência assim, muito árdua de tentar, depois de ter conseguido fazer, né, a duras penas, o Conselho Municipal de Cultura, o Sistema Municipal de Cultura em Porto Velho, a gente também contribuir com os outros municípios e aí ir para o Estado tentar fazer essa implantação. Então, eu acho que essa experiência ela é importantíssima, ela continua valendo, é o momento, né, que a gente está vivendo da Lei Aldir Blanc, é o que fez, o que possibilitou agora essa grande discussão dos recursos para a cultura e para os nossos fazedores de culturas pelo Brasil todo. Então, acho que essa experiência ela deve ser batida por todos nós o tempo todo e amplamente divulgada. E aí, nessa questão do sistema e da constituição do Conselho, que eu considero a participação popular extremamente importante, nós aqui tivemos duas áreas setoriais incluídas que elas divergem dos outros conselhos do Brasil. Uma, né, que nós discutimos é a representação dos povos indígenas. Então, nós temos um assento no conselho, né, para a representação indígena. E o outro assento é das comunidades ribeirinhas. Porto Velho é um município muito grande e ele tem vários distritos. Tem 12 ou 13 distritos, e esses distritos eles são exatamente onde estão as comunidades ribeirinhas, e umas não são tão ribeirinhas, né? São dentro da floresta mesmo, são muito distantes do centro de Porto Velho, chega a ter 300 quilômetros, nós temos municípios, distritos aqui, né, com quase 300 quilômetros de distância para chegar até lá, se a gente for contar os percursos das curvas que a gente percorre. Então, nós temos um assento para esses distritos falarem, porque são quase que expressões bem diversificadas dentro de um próprio município, né? Uma grande diversidade e uma grande demanda. Então, eu queria atentar que, nessa campanha agora, quando a gente vai falar de acessibilidade, de inclusão e trazer o Sistema Nacional de Cultura como exemplo, é importante que os candidatos consigam conhecer a sua própria realidade e ver a sua demanda, porque dentro ali do sistema pode estar incluído uma coisa muito específica do seu município, porque é no município que acontece o fazer, né, que as demandas se operam. Então, qual é a sua especificidade? O que, que tem ali que pode ir para a representação do conselho que é importante? Então, eu trago essa experiência para partilhar. E a outra experiência que a gente viveu aqui, e ela é muito elogiada hoje, e é onde os fazedores de cultura dizem que sente uma saudade, porque as outras gestões que nos sucederam não conseguiram fazer isso valer, é o prestígio, né, da expressão local, a contratação disso, a movimentação financeira para isso. Então, quando você, além de dar o espaço para a expressão local, você também movimenta isso financeiramente. Então, nós passamos duas gestões aqui sem trazer nenhuma expressão de fora, salvo engano alguma aqui ainda da Amazônia mesmo, ou de Manaus, ou de Belém, ou do Acre. Então, embora respeitamos, né, todo o Brasil, mas foi um momento que a gente quis dar esse espaço para o fazedor de cultura daqui, para o artista local também, para aquela expressão escondida até da culinária, né, ou do vestuário, ou da biojoia, de todos os segmentos, você valorizar isso e trazer isso para o espaço da cidade, para a cidade se conhecer. Essas cidades mais distantes, eu acho que quando Margarete fala que colocou Porto Alegre, né, no mapa, então aquilo que está fora do centro, fora do
do eixo do Sudeste e de outras regiões mais privilegiadas de visibilidade, acho que é isso. A própria cidade não se conhece. Então, a gestão, a nossa experiência foi isso. Então, a gente fez um exercício de nos conhecer. Então, eu trago aí esses dois exemplos para a gente partilhar aí como experiência de gestão. Muito bom. Obrigado, Berenice. Berenice Simões, secretária de Cultura do PT de Rondônia. Então, para a gente não esquecer essa figura que traz fundamentais para a gente duas experiências. Passar aqui para Milton Pereira. Nivaldo, a gente escuta a Berenice. Eu nasci na região amazônica, mas eu vivo em Brasília, que é uma cidade muito peculiar, né? E fico pensando na trajetória que esse partido cumpriu para se tornar o que ele é 40 anos depois. Eu fui lá no Jaru, Berenice, fui em Cacoal para ajudar a fundar o PT. O primeiro candidato a governador do PT de Rondônia era um pastor evangélico, luterano, Inácio Lenk, que hoje já nem vive no Brasil. Esse partido já é de tudo. E ele é tão parecido com o Brasil que ele não pode, de modo algum, assumir posições exclusivistas e preconceituosas. Nós temos que ter clareza, particularmente os candidatos, que o Brasil vive uma contra-revolução cultural. O Brasil está deixando de ser um país majoritariamente católico. Isso não é pouco, isso é muito importante para as discussões, para os debates que nós temos que travar. Bem, dito isso, eu quero fazer um registro que me parece importante para uma conversa como essa. Vocês sabem que Brasília não tem eleições esse ano. Brasília tem uma dupla face. Ela é, sendo Distrito Federal, ela não tem Câmara de Vereador. Então, o governo ele tem atribuições de Estado e atribuições de município. Então, essa figura híbrida, né, nos tira das eleições municipais. Né? E isso nos dá tempo, né, para a gente debater melhor os desafios que nós vamos ter que enfrentar daqui a 2 anos e meio, em 2022. Vejam só, eu fui secretário de Cultura de Brasília em 2 ocasiões, quando o PT governou, nos anos 90, o governador era o professor Cristóvão Buarque. E, em 2011, eu assumi quando o governador era o médico Agnello Queiroz. As duas experiências foram marcadas por duas expressões culturais muito fortes que marcaram a vida da cidade. A primeira foi um programa chamado Temporadas Populares. Esse foi um instrumento que nós utilizamos para fazer o processo de descentralização da oferta de bens e serviços culturais. Naquela época, eram 19 cidades. 11 anos depois, eram mais de 30 cidades satélites. As temporadas populares articulavam espetáculos de música, teatro, dança, e algumas experiências de narração de histórias, articulado com
a Secretaria de Educação. Porque nós aqui, nós três que estamos aqui, e muitos dos que nos ouvem, sabem que cultura, mesmo nos governos do PT, não tem orçamento. E a gente tem que ensinar para os nossos candidatos a vereador, para cobrar dentro do partido, que quando eles enchem a boca e dizem assim, não, mas a cultura é prioridade, a gente deve responder. Como diz o Lula, prioridade a gente identifica no orçamento. É aí que a gente identifica se é prioritário ou não. Bem, a segunda experiência, eu penso que ela oferece uma contribuição extremamente valiosa e nos coloca alguns desafios. Foi a realização das conferências de cultura. O processo de participação popular que nós, digamos, detonamos a partir do início do governo, já no mês de fevereiro de 2011, envolveu todas as cidades do Distrito Federal. Nós realizamos 33 conferências naquele período. Entre fevereiro e o 1º de maio, nós fomos para todas as cidades, envolvendo os artistas, envolvendo escolas, envolvendo profissionais, envolvendo produtores, e estabelecemos um programa calcado naquela formulação a que a Margarete se referiu e o Lindvall também, que é a imaginação a serviço do Brasil, que é um momento importante de síntese da formulação do partido. O partido tem essa obrigação, ele tem, e esse é o trabalho que o Márcio está fazendo, ele tem a tarefa de converter a complexidade dos desafios numa formulação política com começo, meio e fim, que seja coerente com as suas propostas. Eu sugiro, reitero aqui aquilo que o Lindvaldo fez, a leitura do Política Cultural e Gestão Democrática no Brasil, que, aliás, foi coordenado pelo companheiro Albino e publicado pela Fundação Perseu Abramo. O Albino, que foi secretário de Cultura do Estado da Bahia, meu companheiro no Fórum dos Secretários de Cultura para enfrentar os tucanos e a direita além dos tucanos. Bem, por que que eu considero esse volume, ele é muito importante na formação dos nossos gestores? Porque ele não oferece apenas uma leitura das gestões, ele coloca os problemas. E aí eu vou me referir apenas a um deles, para não tomar tempo excessivo, né, da nossa conversa aqui. As conferências, em todos os níveis, seja no nível do município, seja no nível do Estado, seja em nível nacional, cumpriram um extraordinário papel de trazer a produção, a criação cultural do povo brasileiro para dentro das políticas públicas por sua própria voz, sem intermediários. Isso não é pouco, isso é uma tarefa que é inédita. Nenhum partido, ao longo de 500 anos de história, ao longo da história da República, que é quando passou a haver partido efetivamente nessa concepção de partido que temos hoje, foi capaz ou teve o interesse de trazer o povo para o centro do debate das políticas públicas de cultura. No entanto, nós saímos do governo sem resolver um problema que essa expectativa de participação oferece para o público, que é com que instrumentos administrativos
nós vamos pôr em prática as deliberações soberanas das conferências. Nós não resolvemos bem isso. Hamilton. Sim. E eu termino com essa pergunta, Livaldo. Ok? Ok. Ok. Fiquei muito empolgado com o que vocês têm colocado. E a gente acaba passando um pouquinho do tempo, a gente vai desconta no outro, para a gente não... Né? Porque a gente não pode perder esse conteúdo que vocês trazem, entende? Dá para você ir cortando. Porque, no caso agora, por exemplo, a sua fala teve um complemento, desde a de Margareth, que eu acho que Margareth lá atrás trouxe esse fio, né? Condutor da participação social, da relação com as conferências, e Berenice também, que vai trazendo a mudança necessária para a gente fazer nos conselhos, quando... da característica do lugar onde a gente está, e você com essa experiência do Distrito Federal, diferenciada, mas ela se assemelha um pouco como a gente inclui as periferias nas nossas cidades. Né? Então, e o papel das conferências, da minha experiência de cidade aqui, Recife, a gente fazia cada conferência com quantidade de pessoas enorme, e com isso a gente discutia orçamento. Então, queria passar para a Margareth, espera que a gente consegue... Cuidar do tempo, Margareth. Vai ser difícil, né? Vou querer ao mesmo tempo. Eu vou tentar, Divaldo. Obrigada, querido. Hoje eu também sou secretária de Cultura do PT de Porto Alegre. Eu sou da Executiva e sou das primeiras petistas também. Só para dizer assim, nós entramos, a administração popular entrou em 1989 e saiu em 2004, no final de 2004. E eu entrei em 1995 e saí no início de 2003. E digo com muito orgulho, se o Márcio está ouvindo, ele sabe, jamais o nosso governo perdeu a sua identidade social. De esquerda, de participação popular, era assim, a marca do nosso governo. Quando eu viajava, eu lia alguma revista, falava em Porto Alegre pelo orçamento participativo. Isso não é só da cultura, mas é cultural também. E dizer o seguinte, que a cultura, do ponto de vista administrativo, de instrumentos administrativos que o Hamilton colocou, vou tentar falar rápido, é preciso ter orçamento, sem orçamento não se faz cultura. Nós tivemos muita sorte, então, porque nós tivemos o prefeito Olívio Dutra, o Tarso Genro, o Raul Ponte e o João Verne, nós sempre tivemos orçamento. Quando o Pila Valles iniciou, era 0,04% orçamento da cultura. Quando eu saí, era 2,4%. Foi até 2,6%. Então, o orçamento sempre teve. Nós nunca contamos com um centavo do governo do Estado, nem federal. Me lembro que eu falava com o Refora, ele dizia, Porto Alegre não precisa, tem tudo lá, é muito rica. E pergunto como é que a gente conseguia fazer, né, isso. Eu acho que é só ter assim, uma postura honesta, né, em relação à verba pública e aplicar onde pode. A gente tinha, então, quando entramos, já tinha uma coisa boa, dois fundos, e nós criamos um terceiro fundo, o Coarte, que ele também é um exemplo de participação social. Ele foi discutido pelos artistas de Porto Alegre durante um ano, assim, com todos os artistas e um representante da cultura e um representante da Secretaria de Governo, e surgiu esse fundo Funco Arte, que foi premiado pelo Estado de São Paulo. O julgamento é público, a pessoa que inscreve um projeto no edital, ela vê, assiste os parecidistas e pode defender o projeto. E, inclusive, na comissão, são três pessoas do governo e seis da comunidade cultural. Sempre fizemos assim, em 15 anos, rendeu 626 projetos, na média de 41 projetos por ano. Então, acho que é uma boa experiência, mas agora a gente quer construir outro fundo, a partir do ano que vem, para trabalhar tudo isso que já foi colocado, porque os governos que nos sucederam, a única capital que não tem o programa Cultura Viva, a descentralização da cultura acabou, o carnaval também está destruído, nós temos o nativismo e temos as culturas populares. Então, queria falar assim, ó, na descentralização da cultura, quando ainda com o Pila, que era um filósofo, nós aprendemos muito com ele, ficamos com uma base conceitual bastante consistente, nós estabelecemos com toda a equipe, claro, ele era muito democrático,
três princípios: democratização, descentralização e pluralidade. Não existia essa palavra diversidade, era pluralidade. Eu não vou falar nos três, mas vou falar só na descentralização, que também a gente tinha um ponto afirmativo. A cidade já estava dividida em regiões. Quando o Olívio assumiu, ele percebeu que as comunidades do centro, dos bairros urbanos, elas tinham toda a infraestrutura e que faltava tudo isso na periferia, não tinha nada, nem recolhimento do lixo. Então, ela já estava dividida em 16, em 8 regiões, depois passaram para 16. E aí, então, nós nos demos conta também que a vida cultural se dava em cima dos equipamentos culturais da cidade, que a maioria das pessoas que moram na periferia da cidade não tinha nada, ficava refém daquele do Silvio Santos, daquele programa que ainda existe, tudo por dinheiro e coisas assim. E eles tinham muita criatividade, muita coisa para oferecer. Então, eu procurei o Tarso e pedi se a cultura poderia fazer parte das deliberações do orçamento participativo, que deliberavam para onde iriam os recursos. Então, isso aconteceu e daí nós começamos a ocupar os sindicatos, as associações de bairros, clubes de mães, centros comunitários, escolas, CTGs, como espaços de cultura, de criação, de reflexão, de difusão. Isso foi, já disse que foi facilitado nesse governo, e daí eles começaram a demandar no orçamento as comunidades mais verba para a cultura, e por isso que ela foi crescendo, crescendo e crescendo. Teve uma comunidade do Partenon que quis que uma escola se transformasse no arquivo público. Então, o arquivo público hoje ele está lá numa zona descentralizada. E assim tivemos histórias maravilhosas, o quanto as pessoas trabalhavam com cultura. Foi criado em cada região uma comissão de cultura. Bem, a síntese desse projeto, depois de tantos anos, porque a cultura se move, ele vai mexendo, se traduziu em três eventos, em três títulos. Oficinas, quando acabamos, tinha 100 oficinas acontecendo na cidade, e eu não era mais secretária, era o Vitor, e ficou uma verba no orçamento, deu 1 milhão para as oficinas, que era o que a gente usava, para o governo que trabalhou muito pouco com a descentralização. Depois tinha uma cultura pura, de pureza, aqui, que a comunidade, sempre essa comissão de cultura da região, ela escolhia os artistas que queria, e eles se apresentavam com um palco, com tudo do bom e do melhor na periferia, e o Festival de Música Cidade de Porto Alegre, para eu explicar, eu vou usar todo esse tempo, então não vale a pena. Também o Conselho Municipal da Cultura saiu da primeira conferência e nós já colocamos que um representante de cada região da periferia, das 16, fizesse parte do Conselho Municipal da Cultura, e isso existe até hoje. Então, isso para nós assim, abriu muitas possibilidades para Porto Alegre em formas de linguagens, de expressões. A gente trabalhava no centro assim, com as artes tradicionais. E aí, então, surgiu a capoeira, o grafite. Em uma associação de bairro, eles fizeram um forno de cerâmica, a cerâmica, o mosaico, o fanzine, o hip-hop, etc., etc. Então, se expandiu. E aquele no Cultura por Aqui, nós convidávamos artistas e pessoas do teatro, das artes cênicas, conforme eles pediam. Posso dizer que na Vila Cruzeiro eles sempre queriam, que é uma das mais difíceis, queriam o Ney Lisboa e o Nelson Coelho de Castro, que eles conheciam já. Também trabalhávamos com meninos e meninas de rua, porque não tinha esses programas sociais que só o Lula que colocou, né? Não tinha as crianças, existiam meninos e meninas de rua na época. E também muitos debates. Eu acho que tem que trabalhar com as artes e com o pensamento. Assim, sempre, sempre, em todas as áreas, tinha debates, tinha seminários. Então, estiveram aqui o Saramago, Marilena Chauí, muitas personalidades discutiam. Houve até o encontro no Teatro São Pedro com os alunos, não são alunos oficinandos da periferia, com um grupo do Rio de Janeiro que veio e fez uma aula espetáculo. E nós chamamos tudo que precisava, ônibus, todo conforto, etc., etc. E quando eles saíram, eles reclamaram do Marcos Barreto, se alguém conheceu, que não eram alunos da periferia, que eles eram alunos universitários, que a gente tinha enganado eles, de qual o nível que eles já tinham.
Então, eu quero dizer que tem que sempre olhar para esses e tem que fazer as duas coisas. Nós criamos a revista Porto e Vírgula, muitos livros editados, mais de 200, eu acho, e um fundamental que era a memória dos bairros. Então, nem preciso dizer mais, eu acho que já passei do meu tempo. A gente teve uma experiência e mantendo tudo o que a gente fez e nunca diminuindo o trabalho, nós perdemos a eleição em 2004, né? Não por não ter feito. E agora a cidade assim, está sem cultura, sem nada. Está muito difícil. Eu acho que é um momento propício para a gente se esforçar bastante, retomar para a esquerda, né? E para a participação popular da cidade de Porto Alegre. Obrigada. Obrigado, Margarete. Acho que nós vamos ter muito trabalho pela frente, vamos ganhar essas eleições nas capitais, né? Eleger uma quantidade grande, esse é o esforço da Secretaria de Cultura do PT, estimular para uma eleição de uma representação de cultura nas câmaras de vereadores das nossas cidades. Isso é fundamental para o Partido dos Trabalhadores. Não só essa representação de cultura propriamente dita, alguém, aqueles que fazem parte do segmento de cultura, mas de candidatos do PT que tenham compromisso com a cultura, com a importância dessa pauta para a cidade, para a vida da cidade, para a nossa perspectiva de inclusão social. Então, eu queria passar para o próximo item do nosso bloco, do nosso diálogo aqui, muito gostoso de dar com vocês, colocando aqui questões que eu vi muito importantes para nós, porque a gente precisa agora, nesse bloco, se a gente colocar algumas pistas para como esse conteúdo que a gente foi trabalhando, ela pode ajudar na campanha dos nossos candidatos a vereadores e candidatos a prefeito e prefeita de nossas cidades. Né? Eu, particularmente, venho de uma experiência e dialogar com vocês aqui faz rememorar muita coisa. A gente bebeu muito na experiência de participação social de Porto Alegre, né? E isso foi crescendo muito no país, aqui no Recife. Nós vivemos a experiência da criação do Conselho Municipal de Cultura, de sair daquela ideia de conselho de notável, né, para conselho de participação, com toda essa perspectiva de você Recife trabalhar. Foi maravilhoso, eu acho. Foi aquela experiência de ir para as periferias, de relacionar orçamento participativo. Vocês já tinham vivido essa parte e a gente foi seguindo esse caminho de ter um orçamento participativo de cultura, de fazer plenárias com 1.000 pessoas numa cidade como Recife. E isso também aqui na nossa cidade, do ponto de vista da participação social, é também terra arrasada. Segue um pouco esse modelo que a gente está vivendo do golpe, né? Então, a gente precisa, nas nossas cidades, retomar essa perspectiva da participação, pensar na inclusão, trazer todo esse compromisso que vocês trouxeram, essa coisa da prioridade na área da cultura, que se transforme, né, em dinheiro, né, em recurso. Várias experiências de percentual de cultura que a gente batalhou no nível nacional de ter 1%. Nas nossas cidades, nós tivemos 4%, chegando até 6% do orçamento público para a área da cultura. Então, é a gente saber da importância dessa área da cultura, né, para a vida brasileira, para a vida das cidades. Então, a gente precisa... Aqui, com a experiência de vocês, é que a gente vem dialogando aqui, ajudar nas campanhas. Como é que a gente pode ajudar os nossos companheiros, candidatos e candidatas, nas suas campanhas, a fazer uma boa fala de cultura, a colocar essa importância do setor cultural, da cultura como um vetor de desenvolvimento social, econômico, político, com a perspectiva de inclusão, com toda essa diversidade que a gente conhece bem hoje, depois de tanta experiência, diversidade que as cidades têm, de povos tradicionais, ribeirinhos, de povos de matriz africana, de ciganos. A gente saiu só daquela lógica de conselhos e participação social com segmentos da cultura clássica, vamos dizer assim, e trouxemos o cerne da cultura para o cotidiano da política pública. Como é que nossos candidatos podem trazer isso para suas campanhas? A gente tem pouco tempo, obviamente, agora. Tentar ver se cada um da gente fala isso em 5 minutos, né? Vocês poderem contribuir. Vamos fazer a nova rodada a partir de Berenice, desse lugar que ela traz,
né, dessa Amazônia que a gente pensa que é só indígena, né? Mas não, a Amazônia é bem diversa, como é diverso o Brasil, e tem todo esse diferencial da água, né, dos povos ribeirinhos, que é fundamental para a gente entender o país. Então, como é que a gente contribui com nossos candidatos, Berenice, para introduzir esses temas que a gente traz da cultura na sua campanha? Bom, eu não vejo assim o primeiro caminho, né, a introduzir essa prática aí da campanha política nesse momento. Eu não vejo outro a não ser começar com o diálogo com as pessoas, estar junto com elas, né, e ver qual é a carinha da sociedade, qual é a demanda que ela tem, qual é esse montante da diversidade e ouvi-la. Então, esse é o primeiro passo, assim como também os candidatos hoje já têm, nesses exemplos que nós temos de gestão, os municípios que tiveram gestão do PT e os municípios que não tiveram, vai ter uma certa divergência e dificuldade. E aí é importante que, dentro do partido, os candidatos também se informem. Acho que a gente tem que se municiar das informações, porque aonde foi dado algum passo, nós precisamos ressaltar, né, valorizar aquele passo que foi dado, valorizar o passo nacional que foi dado na área de política cultural pelo PT, e então, a partir daí, fazer as proposições necessárias nesse diálogo. Então, é o seu eleitor que vai te dizer, prioritariamente você ouvindo o seu eleitor, é o seu eleitor que vai dizer a sua necessidade. E, a partir da necessidade do eleitor, você, então, apresenta aquilo que de experiência já tem colocado e aquilo que você pode se comprometer em defender, caso eleito for, né? E esse momento da campanha, ele é importante também para começar um debate, para continuar um debate e para que esse debate permaneça. Então, o momento da campanha, ele é um momento que a gente se insere ali na sociedade, no debate com o eleitor, mas ele não se encerra ali. Para os petistas, para nós petistas, eu penso que esse momento é um momento de construção, porque se eu não for eleito ou se eu for eleito junto com outro, eu vou ter que continuar esse debate, né? Assim como no momento que nós estamos fora do poder, a gente continua esse debate aqui com a sociedade. Então, o momento de campanha é um momento de aproximação aonde você reforça esse pedido da necessidade. Mas eu penso que a prática agora, nesse momento para a cultura, com a Lei Aldir Blanc, ela é oportuna para a gente vivenciar o Sistema Nacional de Cultura. Então, os candidatos devem estar nesses debates na sua cidade. E para a região amazônica, né, e agora eu vou trazer essa discussão para cá, e como outras regiões do país também, que não são como aqui, mas que têm esse mesmo problema, o sistema não chegou, né? Os conselhos não existem, essa discussão nem começou, é desconhecido até por petistas. Então, é o momento da gente ampliar, né, dar mais um passo disso aí e saber como conduzir. Aqui em Porto Velho, por mais esforço que nós fizemos, nós não conseguimos implantar completamente o sistema. Ele ficou um pedaço que aí, nessas gestões posteriores a nós, que não é do nosso grupo, que não é do nosso partido, nós ficamos lá como conselheiros, né, empurrando e tentando finalizar o processo e tentando agora fazê-lo funcionar. Então, eu penso que são esses exemplos, né? É o exemplo do ouvir e de... Sentir qual é a necessidade que eu posso me comprometer nessa interação lá com o eleitor e aqui na interação com o gestor. Então, a aproximação dos candidatos com o seu secretário de cultura do partido no estado e com os colegas fazedores de cultura que já têm o mínimo de experiência dentro do partido vai fazer muita diferença nessa campanha. Ah, obrigado, Berenice. Vamos, então, ouvir as dicas de Hamilton Pereira para os nossos candidatos a vereadores, nossos candidatos a prefeitos e a prefeita de nossas cidades na campanha. Como é que a gente vai
poder colocar todos esses conceitos, esse debate que a gente faz sobre inclusão, sobre cultura e cultura, sobre participação social na área da cultura, na campanha dos nossos candidatos a vereadores e vereadoras. Hamilton. Divaldo, eu acho que nós temos que levar em consideração um elemento novo no sistema eleitoral que será introduzido esse ano. Nesse ano, nós, pela primeira vez, vamos ter uma eleição para vereadores que não permite a coligação. Isso não é pouco. É um desafio enorme para todos os partidos e é uma oportunidade singular para o PT para afirmar-se como um partido programático. Então, nós não vamos fazer a campanha temendo que o nosso esforço aqui, na hora das contagens, acabe levando os votos para alguém em quem nós não votamos. Então, é importante que o PT mostre a sua cara, o seu programa, sobretudo, como disse Berenice agora, a partir do chão onde se pisa, a partir da organização local, a partir da base local. Isso é extremamente importante. E calcada, quer dizer, esse diálogo deve ser calcado em cima do princípio básico que nós trazemos como partido, que é a participação popular. Mas é importante que, além de discutir o mecanismo, a gente discuta a proposta. Participação popular para quê? Para fazer o quê? Nós queremos uma biblioteca, nós queremos uma rede de apoios às expressões de hip-hop nas periferias das cidades brasileiras, por exemplo. Nós queremos recuperar espaços. Né? Estou pensando aqui em Brasília, por exemplo. Nós temos a Prainha aqui em Brasília, né? Que não é assunto de vereador, mas é assunto de deputado, como eu disse no começo. Nós precisamos de recuperar a Prainha para que ali se realizem as cerimônias, as expressões culturais dos povos que vieram, da gente que veio do Brasil para construir essa cidade. Então, vejam, Brasília, eu costumo dizer, Brasília é o espelho quebrado da cara do Brasil. Não é uma síntese. Que as sínteses culturais, nós sabemos, só os séculos produzem. Isso aqui tem pouco mais de meio século. Então, ela permanece, portanto, exprimindo essa diversidade que não foi integrada ainda, né, em políticas. Bem, mas para que a gente consiga, na nossa campanha, bater na porta e ser recebido por nossa gente, nós temos que atualizar a nossa linguagem e dialogar com a juventude, as juventudes, no plural, as juventudes evangélicas que nós vamos disputar com os valores dos pastores reacionários, as juventudes negras que valorizam a expressão cultural tradicional e valorizam as expressões culturais urbanas do século, final do século XX e começo do século XXI. É fundamental que o PT abra-se e chegue não para levar bandeiras elaboradas pelo partido, mas para recolher bandeiras que foram levantadas pelos movimentos e conferir a elas o sentido político
da transformação que nós desejamos para a sociedade brasileira. É isso que eu queria dizer para vocês como contribuição para a campanha de cada um. Obrigado, Hamilton. Rapidamente vou logo passando aqui para a nossa querida Margarete, dentro dessa mesma nossa lógica de a gente dialogar com os candidatos, com os nossos candidatos e candidatas. Eu sempre tive muita admiração por Recife, pelo trabalho que o João Roberto Peixe começou lá, e nós chegamos a 2,4% no orçamento, e Recife já chegou a 6%. Acho que isso já deve ser uma nova meta nacional para as cidades. Nós colocamos, era a temática de cultura, educação, esporte, lazer, e nós colocamos 740 pessoas só da cultura, e aí nós conquistamos, é tudo na participação popular, né? Conquistamos uma temática exclusiva de cultura, isso é muito importante. O que a gente tem que fazer? Eu acho com muita capacidade de diálogo, de falar e ouvir, e não de levar, nunca levamos a cultura. Na descentralização, essa palavra era proibida, mas construindo junto, oferecer alternativas, falando e ouvindo, estabelecer um consenso. E é assim que a gente muda, e acho também que a gente deve mudar pela cidade. Eu fui a primeira vereadora que tinha como pauta única a cultura, hoje já tem muitos, e eu fico muito feliz com isso. Enfim, nós temos que também ter questões técnicas, temos que ter a nossa ideologia da esquerda, com certeza, nós temos que ter essas questões, nós temos que fazer um diagnóstico o mais preciso possível, como está a cultura na sua cidade, o que está acontecendo. Nós aqui fizemos um diagnóstico muito longo, talvez, mas muito preciso, e estamos com um programa aberto, tem que ficar aberto, ouvindo sempre, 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 até o último momento. E aqui eu trago uma frase do Milton Campos, que ele diz: a utopia deve ser construída a partir de possibilidades, a partir do que já existe como germe, e por isso se apresenta como algo factível. E, por fim, assim, eu quero dizer que a Berenice fala na Lei Aldir Blanc, nós temos que falar muito, sim, porque os artistas sobrevivem da sua arte, do seu trabalho, e nenhum artista ganha sem a interatividade, sem ter o contato com o público, não é? Ele precisa da interatividade em todas as linguagens. O escritor precisa que compre um livro, que as pessoas leiam, sobretudo, a obra de arte, pode estar na parede de uma galeria, e as pessoas comem, o artista também sobrevive disso. Então, acho que foi um grande momento, foi da Benedita da Silva, que elaborou a lei Aldir Blanc. Ela é difícil, mas ela está muito, muito bem escrita. Nós temos duas pessoas que têm percorrido o Brasil, e o Márcio sabe disso, que é a Cris Ramírez e o Pedro, que é o secretário da Cultura de São Leopoldo, que eles estão ajudando a deslindar tudo isso. Tem situações e situações diferenciadas, mas é muito importante isso. Eu queria... eu perdi, Hamilton, meu caderno, não sei o que houve, a imaginação a serviço do Brasil, se tu pudesse me mandar, me faria um grande favor. E dizer que a situação de Porto Alegre é diferente. O PT é o maior partido em Porto Alegre, ele teve um gesto novo, um gesto diferente, eu acho revolucionário, que eu tenho muito orgulho, que a nossa candidata a prefeita é a Manuela Dávila, e ela é do PCdoB. Nunca aconteceu isso aqui em Porto Alegre. E o Miguel Rosseto, que é do PT, é o nosso vice. Então, eu acho que já tem um gesto, né, muito importante do PT nisso, eu acredito. Nós estamos unidos e, na cultura, nós fizemos uma reunião virtual que foi a maior de todas até agora, 160 pessoas. Eles fazem reunião virtual com todos os segmentos da sociedade. E agora eu já fiz uma na Zonal 161, que fica a 30 quilômetros do centro, fica lá, pega a zona sul da cidade, a região da Restinga, e foi muito bom, com a pauta exclusiva da cultura. Foi no dia do ciclone, compareceram 18 pessoas, conseguiram o sinal, né? Porque na periferia também é tudo muito difícil, e o resultado assim foi emocionante. Então, apesar de toda essa falta de humanismo que tem, toda essa situação de extrema direita que cresce no Brasil,
esse é o momento. A partir das cidades, nós podemos mudar o Brasil. Muito obrigada. Porto Alegre na vanguarda. Exatamente, segue na vanguarda. Obrigado, Margarete. Obrigado a todas vocês, todos vocês que estão assistindo aqui o nosso TVPT. Dizer da importância singular desse momento que a gente está vivendo. Deveria ter vários momentos, eu conversaria com vocês a minha tarde inteira, mas a gente tem que ir encerrando. Gostaria que vocês se despedissem aqui, deixando uma mensagem para as pessoas que estão acompanhando, para os nossos candidatos, nossas candidatas, nossas equipes que estão organizando campanhas eleitorais, um esforço que a gente sabe que é um esforço grande, num momento diferente da vida brasileira. Então, vamos lá. Berenice quer se despedir, deixar sua mensagem para os nossos queridos e queridas que acompanham o nosso TVPT, nessa jornada de formação. Eu agradeço a participação, né, de todo mundo que esteve aqui nos ouvindo, vendo, e dos próximos também que vão nos ouvir, né, porque esse programa vai ficar aí gravado. Eu tenho visto outros, quero elogiar essa iniciativa da TVPT, da Perseu Abramo e do nosso secretário Márcio, da Secretária Nacional de Formação, né, e esses colegas aqui que fizeram essa companhia, tá certo, Lindalvo Júnior, conhecendo assim, né, conversando, esse momento nos proporciona a ver e ouvir mais as pessoas, ao Hamilton, a Margarete, saudade, Margarete, tive a oportunidade de estar pelo menos uma vez aí no Rio Grande do Sul e partilhar com você muitas petistas. Saudades de ti também, Berenice. Então, e deixar essa mensagem assim, de amor, de carinho, dizer para os nossos eleitores que vai ser uma eleição doída, mas que a cultura principal que a gente vai ter que defender é a cultura da paz, da conversa, do diálogo contra o fascismo, pela volta da nossa grande democracia e participação popular. Né? Nós estamos vivendo aqui em Porto Velho agora uma saudade do Amazônia em cena na rua, que foi uma das grandes conquistas que nós tivemos aqui, apenas só com incentivo, um pequeno incentivo da prefeitura. Todos os grupos de teatro conseguiram participar e o organizador, que é um grupo de teatro antigo daqui, do Imaginário, né, do nosso companheiro Chicão Santos, ele não é do PT, mas assim, é um grande, valoroso colaborador aí das discussões populares, ele conseguiu fazer o maior festival de rua da Amazônia. Disseram nos últimos que era o maior do Brasil. E ele trazia, né, esse festival trazia gente de todos os lugares do Brasil, nós trouxemos para o coração da Amazônia essa expressão. Então, uma simples boa vontade, pouco recurso, isso foi realizado. E hoje, esse mês agora, seria a realização desse festival. A gente está aí com muita saudade, não tendo essa realização nem virtual. Não teve nos últimos anos também. Quando teve, foi muito simples, porque faltou uma vontade popular, uma vontade da gestão de fazer, que só mesmo sendo petista consegue encarar e fazer esse grande feito. Obrigado. Hamilton, deixar o seu recado final. Não, eu quero agradecer a sua condução. Sabe que Recife é uma cidade que é apaixonante. Né? Deixar meu abraço ao Peixe, que é uma figura indispensável na nossa construção de 40 anos. Agradecer ao Márcio, que nos assistiu aí. Ele está escondido debaixo da escrivaninha ali, mas ele está nos vendo. E é indispensável o trabalho que o Márcio está fazendo, porque, como eu disse no começo, a cultura ela se deslocou para o centro do debate sobre o futuro do país, sobre o futuro da humanidade, porque, quer dizer, o capitalismo, tal como ele se encontra, ele está nos levando para o apocalipse. Então, é preciso travar a batalha de valores. E eu quero agradecer a Cacau, que me orientou aqui muito competentemente para participar desse reencontro. Agradecer Berenice e Margarete, minhas companheiras de debate aqui,
dizer que eu sempre tenho Margarete no meu coração. É uma amiga de muitos e muitos anos, de militância, de competência no trabalho, na administração, na gestão, na condução de políticas públicas de cultura. E dizer a você que vai para a disputa, seja da prefeitura, seja da Câmara de Vereadores, você tem a tarefa de reerguer esse partido que resistiu a todas as tempestades imagináveis e inimagináveis. Tem gente dizendo que é preciso perdoar o PT, e eu digo, o PT não pede perdão. Isso. O PT é um projeto de vida e de sociedade e não pede perdão pelos valores que defende. Esse partido que ofereceu para o país aquilo que nós já oferecemos, já ofereceu a maior liderança popular da história, não se dobra. É esse partido que vai disputar as eleições nos municípios de 2020. Muito obrigado a todos e a todas que nos assistiram e a você, Lindau, que conduziu a gente de maneira brilhante nessa reunião. Agradeço a Milton, um querido. Um beijo aí em Brasília, nosso povo. Margarete, querida, qual a sua mensagem aqui para os nossos candidatos e candidatas, para as nossas equipes de campanha, para os nossos membros de GTEs que estão trabalhando para eleger vereadores e vereadores e vereadoras, prefeitos e prefeitas das nossas cidades? Bem, desejo muita força, entusiasmo, luta, muito argumento, que é isso que o PT é forte também. Como o Hamilton, nós não pedimos perdão, nós temos muito orgulho pelos nossos valores e a capacidade que nós tivemos de modificar o Brasil naquele curto tempo na presidência da República. Sempre tem autocrítica para fazer e a gente deve fazer, mas eu acho que esse lado afirmativo é superior a todos os outros. Apesar da gente não ter hoje a capacidade presencial, talvez os mais velhos, como eu gosto, adoro ter uma reunião com pessoas, né? É muito mais fácil. A gente não tem essa capacidade presencial. O PT buscou se instrumentalizar e conseguir fazer esse fórum de formação. Como eu repito, eu disse, eu iniciei minha fala elogiando o Márcio, né, dizendo que ele está fazendo o que o Hamilton fez naquele 2002, que foi um ano de vitórias. O Márcio Tavares também, com sua juventude, que deve ser louvado, ele avançou nos conceitos de cultura e avançou nos conceitos de políticas culturais dentro do partido e tem um olhar que ele enxerga todas as correntes, isso eu acho maravilhoso, todas as que são super democráticas e enriquecem o nosso partido e que não tem preconceito nenhum com o resto. Então, um grande abraço, Márcio Tavares, o Lindivaldo, meu querido amigo da Fundação Palmares, que fez um trabalho tão magnífico de respeito, né, às nossas às linguagens, às expressões específicas do povo negro, e que agora tem uma pessoa, né, que não dá nem para citar o nome, que eu nem sei, né, que desonra o povo negro, né? Uma maior vergonha, talvez, que tenha no Brasil esse presidente da Fundação Palmares, com todas as demais vergonhas. E o querido Hamilton dizer que é recíproco. Ele também está no meu coração, como um dos meus grandes amigos. A gente, acho que agora dizer para todos os candidatos, é preciso redemocratizar o Brasil, toda essa riqueza, todos esses valores que a arte, para que a arte e a cultura sejam de todas e de todos. Muito obrigada. Valeu. Obrigado, Margarete Moraes, pela sua colaboração. Quero agradecer a presença de vocês, a participação, a contribuição aqui, a experiência que vocês trouxeram aqui para a gente. Fundamental para a gente, para os subsídios para os nossos candidatos e candidatas, para as campanhas, para a atuação
do nosso partido, para a sociedade brasileira. Eu quero aqui, para finalizar, agradecer a iniciativa dessa jornada de formação da Secretaria de Formação do Partido dos Trabalhadores, a Maria do Rosário, que coordena essa pasta, a TVPT, ao Coletivo Nacional de Cultura, na pessoa de Márcio Tavares, de Lucas Borges, que está com a gente construindo esse processo, de Cacau, que ficou aqui me monitorando para eu não fugir, me despertar. Ela é ótima nesse sentido. A Tereza Juan, nossa companheira aqui, secretária de Cultura do Pernambuco, que está nesse processo também. As companheiras da Fundação Perseu Abramo, a Vivian Farias, da Perseu Abramo, a presidenta do PT, Gleisi, a Gilmar Tato, a Gilberto Carvalho, a secretaria de as diversas secretarias e movimentos populares, como Lucinha, as secretarias de combate ao racismo, as várias secretarias do PT que participaram desse processo, vêm participando. Dizer muito obrigado e dizer também, nós lembramos aqui uma pessoa fundamental nesse processo de construção de participação social, meu ex-secretário de Cultura da minha cidade, Roberto Peixe, tem muito bem lembrado esse nome. Agradecer esse momento, dizer que esse material ele fica à disposição na TVPT, dá para a gente assistir agora, dá para assistir depois, dá para ir assistindo por pedaço, para ir entendendo, refletindo cada uma das contribuições dadas aqui por essas três figuras importantíssimas na história do nosso partido e na construção de políticas públicas para a cultura. Márcio Tavares, que é o secretário de Cultura do PT, eu acho que ele está aí. Será que dá um tempinho na técnica aí para Márcio dar um alô para todo mundo? É até uma injustiça que Márcio não dê um alô. Não sei se ele consegue, Pedro, colocar Márcio para dar um salzinho, pelo menos, dar um alô para as pessoas que estão aqui. Você está aí, Márcio? Oi, Júnior, eu estou sim. E não quero falar demais, eu quero só dizer duas coisas. Primeiro, agradecer a ti, a Margarete, que é uma amiga querida, uma referência para mim na militância de cultura, de construção do PT. Eu me sinto aí construindo um caminho percorrido. Ao Hamilton, que é uma referência para a gente também, e é um cara que teve a maior disponibilidade de estar aqui imediatamente contribuindo com esse processo. Eu acho que a riqueza do que a gente vem construindo vem dessa colaboração e dessa retomada com todo mundo que ajudou a construir a força da cultura do PT, e a Berenice, que é nossa querida companheira de jornada aqui, uma secretária de Cultura de Rondônia, trazendo a perspectiva do povo amazônida, né, e que trouxe elementos que enriqueceram o nosso debate. E eu acho que essa eleição é isso, a cultura está no centro do debate. A gente tem um desafio enorme com o partido, porque nós somos um partido profundamente perseguido nesse momento, em função da defesa da democracia, da defesa dos direitos sociais, dos direitos culturais. A cultura está no centro do ataque desse governo. Vocês falaram muito bem a respeito disso. E eu acho que essa aula vai ajudar muito os nossos candidatos e candidatas a se armar na sua narrativa, no seu programa, no seu discurso, para confrontar o fascismo, o autoritarismo, mas também para construir uma visão de esperança e de futuro. Porque é disso que esse partido fala. A gente é uma alternativa para o Brasil. A gente é uma alternativa de sociedade. A gente é uma alternativa que inclui a cultura como um eixo de construção de um projeto de desenvolvimento. Então, foi um prazer escutar vocês e agradecer a TVPT, a Secretaria de Formação, a Maria do Rosário, a todos os que colaboraram e, sobretudo, o Júnior, a Cacau e o Lucas, que está de aniversário hoje, que já aproveito para dar os parabéns ao vivo aqui, pela construção também dessa jornada pela Secretaria Nacional de Cultura do PT. A gente está fazendo, acho que na nossa parte, é o mínimo que a gente deve fazer, mas eu acho que vai ficar registrado
na história da construção do nosso partido também, esse esforço nesse momento tão difícil que a gente está fazendo, com tanta riqueza de debate. Então, obrigadíssimo a vocês todos. Obrigado, Márcio. Obrigada, querido. Beijo para vocês todos. Tchau, abraço. Gente. Prazer grande. Hamilton, um beijão. Que bom, Berenice. Tchau, Margarete. Um beijo, querida. Abraço a todos vocês.